There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you. Olá meninas, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, tô começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo ou nova aqui no canal, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Sou muito grata a vocês aqui comigo. Se ainda não se inscreveu no canal, não deixe de se inscrever e fazer parte aqui da família. Seu like aí pra mim, que me ajuda bastante aqui com a divulgação do canal. Ative o sininho de notificação pra ser notificado de cada vídeo que eu postar aqui na plataforma. E o meu Instagram, eu sempre deixo passando aí na telinha pra vocês e o link lá na descrição do vídeo. É só clicar lá, que vai direto no meu Instagram, assim vocês me seguem lá. Começando mais um vídeo aqui no canal, como vocês viram. Já comecei, ó, tirando todas as coisas aqui do cantinho do café. Do cantinho do café, tirei tudo. Já limpei, já passei um pano também aqui. Passei também um papel toalha pra secar, pra não ficar molhado e acabar mofando. E aí, gente, eu vou mudar aqui, fazer algumas alterações no cantinho do café. E aí, eu espero muito que vocês gostem, gente. Nossa, a neném, gente, olha, nas férias vocês vão escutar muito barulho aí nos vídeos, hein? Que é impossível eu gravar sem ter barulhinho de criança, né? Então, relevem aí, gente, barulhinho. A neném tá brincando aqui, ó. A neném tá brincando, gente. Ela fica fazendo linha, assim, ó, com os brinquedos e depois fica contando. Olha. Ela faz, ela alinha, né, os brinquedos e fica contando um por um. Ela tá brincando, gente, de comidinha, fazendo a baguncinha dela aí de lei. E aí, gente, olha, já separei aqui, ó, tirei todas os enfeites, as decorações lá do cantinho do café, né? Vou limpar tudinho, vou ver o que eu vou usar lá no cantinho e o que não vou usar. Mas, né, eu vou descarregar um pouquinho aqui do cantinho do café. Descarregar, gente, um pouquinho. Eu vou tirar um pouquinho de coisas aí. E é isso, vou fazer uma coisinha bem diferente. Mudar um pouquinho aqui o cantinho do café. Nossa, gente, ultimamente tá muito frio também, né? Eu tô com essa blusa aqui, ó, do meu marido. Tá muito frio. E, gente, olha isso, eu tô cheia de espinha. Não sei o que tá acontecendo, mas o meu rosto ultimamente tá enchendo de espinha aqui. Eu tô cheia de espinha aqui também, ó, umas grandonas. Tô enchendo muito de espinha e tá aparecendo muita mancha de espinha também no meu rosto. Né, filha? Mas é isso, gente. Então, vamos lá, dando continuidade aqui no vídeo, tá? Então, vamos parar de falação e bora lá pro vídeo. Meninas, eu tenho tudo isso de decoração, né? Como algumas coisas eu não vou usar, eu vou separar aqui o que eu vou usar lá no cantinho do café. É, algumas coisas que eu vou usar. E especificamente, gente, eu vou usar esse café solúvel, né, gente? Aí eu vou colocar nesses potinhos aí. E vou colocar lá no cantinho do café, gente. Eu vou colocar junto também com essas cápsulas. É, vou usar também a cafeteira, é óbvio. E algumas decorações aqui, gente. Só que eu acho que eu não vou colocar mais lá no cantinho. Isso aqui eu vou utilizar lá, sim, lá no cantinho, porque eu acho bem lindo. Combina também bastante, essa plantinha também é bem bonitinha lá. Bom, vamos ver, né, o que fica melhor e que não fica muita poluição lá no cantinho do café. Então, bora lá.
Bom, meninas, acabei de colocar a neném para dormir e vim mostrar para vocês como que ficou aqui o cantinho do café. Eu fiz algumas alterações aqui, gente, e algumas decorações. Eu diminuí um pouquinho da decoração na parede e incluí aqui, gente, aqueles trio de potinho que eu comprei de bambu, que eu postei no último vídeo, a compra, né, desses potinhos aqui. Eu ainda não coloquei nada, gente, mas eu vou colocar. Ainda preciso comprar o café solúvel, né? O leite em pó, o açúcar tem, mas eu vou esperar. Vou comprar, gente, o leite em pó e o café solúvel. Assim eu já coloco. Pois. Nos próximos vídeos aí, eu mostro pra vocês colocando essas coisas que tá faltando, tá bom? Mas ficou assim, gente, o cantinho do café. Deixei um pouquinho mais simples, né? Mas tá ótimo, gostei bastante. E é isso, gente, olha. Amei, tô apaixonada. E ficou assim também aqui em cima. E é isso. Olha, meninas, começar aqui com vocês a arte que eu inventei, né? De fazer aqui, na verdade. Eu tô numa fase, gente, de economizar dinheiro, né? Inclusive moeda, notas, assim, que eu pegar na mão, eu quero começar a guardar, a juntar, né? Eu tenho algumas coisinhas que tá guardada num saquinho, então eu tava precisando muito de um potinho pra guardar dinheiro, essas coisas. Então eu inventei de comprar esses dois potinhos, gente. Eu sei que não é pra fazer um cofre, né? Mas eu comprei esses daqui. Não tinha nenhum liso, sem nome, sem nada. Eu queria totalmente transparente, ou se não de uma cor só, não sei. Mas não tinha na lojinha. Só tinha assim. Só tinha assim, gente, com nome. Então não vai interferir em nada. Eu decidi comprar esse negocinho aqui, esse EVA. Coloridinho, bem bonitinho, rosinha, que eu vou fazer uma arte aqui com ele, pra mim começar a guardar dinheiro dentro desses potinhos, né? Comprei essa cola também, de silicone, pra colar o EVA aí, e vou usar a tesoura, gente. Então, eu vou usar os dois potinhos, cola e tesoura. Pode ser usado também cola quente, porém eu não tenho cola quente, né? Então, por isso que eu comprei essa colinha aqui. Mas é isso, gente. Você pode fazer também de todo, qualquer jeito, assim, a decoração, de outras formas. Mas eu vou fazer, gente, o mais barato, que é só com EVA mesmo, com os potinhos, mais econômico, né, também. E aí, vocês vão acompanhando aí, tá bom? Então, meninas, eu já lavei os dois potinhos. Eu vou fazer um furo aqui com uma faca, né, mas pode ser com outras coisas, não sei. É porque aqui tá mais fácil pra mim, gente, a faca. Vou fazer um furinho aqui pra colocar as moedas dentro, né? E esse aqui, gente, eu não vou fazer furo. Esse aqui, gente, eu vou deixar rosqueável mesmo, e esse aqui eu vou fazer um furinho, né? Esse aqui, gente, você pode colocar cola quente, tampar ele todo e fazer um furinho pra colocar o dinheiro dentro, ou pode deixar rosqueável mesmo e colocar dentro, gente. Eu optei pro fazer um furinho aqui, com a faca mesmo, sei lá, vou esquentar no fogo e vou fazer um furinho aqui. E esse aqui, gente, eu vou deixar aberto só pra abrir e colocar as notas normal. Vou colocar a musiquinha no fundo, porque tá um barulhinho também das meninas aqui. E é isso, eu vou fazer aqui agora essa arte. Vocês vão acompanhando, né, meninas? Fiz o furo e ficou assim. Dá pra fazer o acabamento, tirar essa rebarba assim, ó. É só lixar, que sai toda essa rebarbinha. Ficou do tamanho ideal pra entrar moeda aqui de um real. A partir de um real, né, que eu vou juntar bastante de um real. Então, eu fiz bem grandinho assim o furinho. Aí, gente, é só colar essa parte aqui com cola quente também, que tá ótimo. Não vai ter como você ficar mexendo, né? Ficar mexendo aqui no dinheiro. Mas é isso, vamos lá pro próximo passo.
Ó, meninas, eu cortei dois negocinhos desse aqui, essa cartolina. Cartolina não, né? EVA. Cortei dois desse EVA na medida aqui, que do tamanho dos meus potes, né? É, não adianta nada, gente, eu falar o tamanho da medida, porque aí vai muito do tamanho dos seus potes aí, mas vocês fazem o tamanho que vocês acharem melhor pra vocês, né? Eu escolhi pra mim um tamanho que cobrisse todo esse nome aqui, esse rótulo, né? Na verdade. Então, gente, eu cobri totalmente ele, olha. Pra fechar assim, assim não vai aparecer o rótulo. Então, gente, é coisa mó simples. Agora é colar, né? Agora é só colar o EVA e fazer o acabamento. Por isso que eu falei pra vocês. Vocês escolhem a arte que vocês quiserem, né? A decoração que vocês quiserem. Mas a ideia do pote pra guardar dinheiro é ótima, né? Aí o intuito foi esse, gente. Mas deixa eu terminar aqui, aí eu mostro pra vocês finalizado. Cortei aqui um coraçãozinho de EVA, eu desenhei atrás, recortei, medi o furo aqui e vou fazer o acabamento assim, gente, o furinho. Eu vou colar esse coraçãozinho aqui em cima pra dar um acabamentinho bem mais bonitinho, né? E é isso, é só colar rapidinho, termino aqui, gente. Terminando, eu mostro pra vocês o resultado. Tcharam! Olha isso, gente, como ficou bonitinho, hein? Nossa, ficou muito bom. Ficou melhor do que eu imaginei, na verdade, né? Mas olha, gente, ficou bem legal. Não está totalmente seco, então eu vou evitar pegar muito nele, né? Vou evitar pegar muito no potinho, porque não está 100% seco. Então, gente, olha, ficou assim. Fiz um detalhe aqui na tampa, como vocês estão vendo. Recortei um coraçãozinho, fiz um furinho, né, para entrar moeda. E ficou assim. É, a tampa, gente, eu não precisei pintar, não fazer nada, deixei a cor mesma dela, eu gostei bastante, combinou, né, a cor de tudo aí, porque tem detalhes cinzas, nesse EVA tem detalhes cinzas, então não precisou pintar, nada disso, mas pode pintar, gente, quem preferir pintar, pode pintar, e se não quiser fazer com EVA, pode pintar o pote todo, tem várias formas, né, vai muito do gosto pessoal de cada um, então esse jeitinho aí que eu quis, né, fazer, personalizar o meu potinho, e ficou assim, gente.
um super de um incentivo também, você fazendo assim uma arte desse jeito. É um incentivo para vocês começar a guardar dinheiro, notas, essas coisas. Aqui também eu fiz uns detalhezinhos de coração na tampa. Ficou muito fofo e muito lindinho também, gente. Amei, tô apaixonada. É, incentiva muito mais, né? A gente nunca esquecer de guardar moeda e nem notas, né? E a minha meta mesmo é juntar, gente, até não caber mais. Até não caber mais moeda. E é bem grandão esse pote, né? E esse aqui também é bem grandão. Mas enfim, ficou muito fofo, muito lindo e muito útil também. Espero que vocês tenham gostado, gente, dessa ideia aí que eu tive. Que eu amei, tô apaixonada, gente, esses potinhos. Eu vou até colocar umas moedas aqui agora, nos potinhos, pra já deixar guardada. Assim, é, tem pouco, não tem tanta moeda, tem meio pouquinha. Coloquei algumas moedinhas, algumas notinhas aqui e ficou assim, gente. Bem legal. Amei, gente. Bom, meninas, por aqui, já limpei essa estante de pinos. Ficou assim, eu limpei e dei uma organizada aqui, gente. E também já aproveitei e já limpei essa lousa das meninas, porque amanhã dá pra elas brincar, né? Então já tá limpinha pra elas brincar, ó. A lousa, gente, eu coloquei aqui, eu não sei se eu tinha falado pra vocês, mas eu coloquei aqui no corredor mesmo pra elas brincar. E essa estante de pinos... Eu deixo ela aqui, ela não atrapalha a passagem aqui pra nós, né? Eu deixo ela aqui porque serve de apoio pra Alice brincar. Ela gosta muito de brincar de escolinha, né? Então, ela coloca giz, livro, essas coisinhas aqui. Então, aqui, gente, na estante de pinos, eu coloquei essas coisas, né? Aqui, o cofrinho, gente, coloquei aqui em cima dessa estante de pinos. Coloquei esses lapisinhos aqui também. Pra decorar e também a Alice usa, né, pra brincar de escolinha.
Coloquei alguns calçados, gente, que a gente usa no dia a dia ali. Tem calçado do meu marido, chinelinho meu, uma rasteirinha, chinelo da Alice, da Lorena e um tênis da Lorena. Quando tá friozinho, eu gosto de sair com ela com tênis, né? Porque só com meia, gente, ela sai do chinelo. Então, eu coloco um tênisinho nela. E é isso, aqui tem dois quadros da Lorena e da Alice também. E aí, gente, passei um pano também aqui. No corredor tá muito sujinho, tá secando ainda aqui. Passei uma vassoura e passei um pano e ficou assim esse cantinho aqui. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this ain't fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. Bom, meninas, por aqui na sala, já dei uma ajeitada também. Aproveitei que as meninas estão tudo dormindo, né? E já deixei tudo arrumadinho, tudo ajeitado pro dia seguinte. Eu só tirei o pó aqui do painel. Tirei o pó, coloquei alguma decoração. Meninas, eu tô com uma ideia aqui referente a esse painel aqui, né? E queria pedir algumas sugestões de vocês. O que vocês acham de eu envelopar essas peças, né, de painel, a sobra, né, do meu painel que quebrou, né? Para quem é novo aqui, esse painel não era assim. Ele era um painel todinho de parede, era bem grandão. Ele era na cor bege no fundo, tinha prateleirinha e esse negocinho aqui, né? Mesmo jeitinho, só mudava que tinha o fundo dele aqui grudado na parede, porém. Ele acabou mofando, caiu da parede, quebrou. Então, foi um acidente aí. Tem até vídeo aqui no canal que essa televisão quase caiu no chão, gente. Sorte que meu marido tava sentado aqui no sofá e segurou a TV. E sorte também, gente, que minha neném, o principal, minha neném não tava aqui embaixo, porque ela vivia aqui embaixo, sabe? Então, um painel caiu da parede no horário que elas estavam dormindo. Era meia-noite, mais ou menos. E foi um grande livramento, né? Principalmente para minhas filhas. Mas enfim, eu tava pensando, como eu tô enjoada desse painel dessa cor já, de envelopar esse painel de outra cor. Eu tô pensando em branco, ou se não cor de madeira, mas aquelas mais clarinhas da cor do meu armário, com branco, sabe? E eu tô pensando em fazer isso, gente. Mas não sei, eu estou só pensando, né? Mas é isso, gente. Ficou assim aqui na sala. Eu não vou colocar tapete na sala dessa vez, vou deixar assim, sem tapete mesmo. Tá todos lavados também, já estão tudo limpo.
Então, vou deixar um pouquinho sem tapete, gente. Aí, nos próximos vídeos, fiz uma decoração, uma faxina bem completona mesmo aqui. Aí, eu coloco o Os tapete. enfeites, gente, continuam o mesmo, né? Não mudou nada. A única coisa que mudou foi aquele vasinho que ficava no cantinho do café. Eu coloquei desse lado aqui. E é isso. Ah, esse cacto, gente, eu não tenho onde colocar. Então, eu deixei ele aqui por conta da claridade do sol, tudo. A sala é o ambiente mais claro aqui em casa, então eu deixo aqui nesse cantinho mesmo para ele crescer também. E é isso. Agora só falta eu descansar um pouquinho, tomar um banho também, dormir, descansar. Mas Mas é é isso, isso, gente. gente. Por aqui tá tudo em ordem e ficou assim a sala. Bom, meninas, já estou bem cansada. Vocês podem ver aí, já é meu segundo vídeo só hoje, então tô bem com um olhar de cansaço, né? Mas é isso, gente. Não vou gravar mais nada do hoje. Eu já vou finalizar esse vídeo aqui para amanhã cedo já editar ele. Ou agora de madrugada também, eu não sei. Eu já vou editar ele, gente, para já postar aí para vocês. Que eu tô fazendo o maior esforço para postar vídeo para vocês todos os dias aí. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje, tá bom? Se gostou, não esqueça de deixar o seu like aí para mim, que me ajuda bastante aqui com a divulgação do canal. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram, tá bom? Lá na descrição do vídeo tem o link. É só clicar lá que vai direto pro meu Instagram. Assim vocês me seguem. Bom, lá. Gente, muito obrigada por assistir. Um beijão. Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.